galera. Tá o Carlos lá, o Rodrigo aqui, São Antônio ali que ganhou o XTR, Toninho Kras. O Carlos hoje tá com o Legende. E pra você que quer adquirir um detector aí, meu amigo, é radar detector. Hoje eu vou estrear aí o Simplex em campo, tá? E conforme a gente vai achando os rachados aí, depois eu vou deixar o telefone aí do nosso amigo Japa e lá da Radar Detectors, tá bom? E a gente vai aqui que aconteceu o evento e a gente vai fazer uma varredura por aqui pra baixo aqui também, ó. Vamos mandar tudo aqui, as vacas daquele dia. E conforme a gente vai achando aí e os amigos vão achando as coisas, eu vou mostrando pra vocês aí. Vamos lá. O alvo já identificado. Tá dando ferrugem e um sinal alto, gente. Bem misturado aqui. Sinal alto que tava dando, pessoal, então já tá explicado. Como ele tá, fica redondo, ó, aí dá esse sinal alto aí, vamos tampar o buraco. Então, pessoal, já tô com um alvo identificado. Vamos lá, vamos cavar aqui pra ver. Esse é o detector que eu tô usando hoje, Simplex Mais. Tá? Um sinalzinho de 50, gente. Ser o alumínio, né? A gente vai cavar para tirar a dúvida aí de todo mundo. Será que já saiu? A gente já sabe que é alumínio mesmo. Então a gente vai passar direto aí já. Pessoal, tô usando o Simplex hoje no campo, hein? Vamos lá, tô gravando sozinho hoje. Um sinalzinho de 43, 47. Vou trazer vocês lá pra perto aqui. Aí, ó. Vamos lá. Eu vim gravar um vídeo hoje no campo pra mim poder treinar os ID, pessoal. Vamos ver se já saiu aí. É, já tá aí dentro do buraco. Vamos pegar o pinpoint aqui pra ver se já acha ele aqui. Disse em alto. Já é de latinha mesmo aí. Tá bom, gente? Vamos lá. Só um sinalzinho de número 68. Ó. 68 16. Tô usando o Simplex no modo campo.
Vamos ver se saiu agora. Vou pegar o pinpoint aqui. Tá aqui já, gente, ó. É o piqueiro aqui, gente. É, parece uma bisnaga de... que é de pasta. Então eu já achei que 68 é isso aí. Então, pessoal, tá com o sinal de 13 aqui, ó. E a gente vai cavar. Vamos ver se já saiu. Por aqui, ó. Ah, aquela chapinha de serrote. Mas tem outro sinal aqui, vamos ver. Vendo aqui já, gente, ó. É arame farpado aí.